Estamos na Travessa Havaí, localizada no bairro Jardim Amazonas, onde o corpo de uma mulher foi localizado, vítima de disparos de arma de fogo. No local, uma área de mata próxima a um riacho, foi encontrada apenas uma motocicleta. Alguns pertences pessoais, porém, a vítima estava sem os documentos de identificação. Populares ouviram disparos de arma de fogo. Nesse momento, a Polícia Militar já encontra-se no local, averiguando mais informações. De acordo com a Polícia Militar, a denúncia do crime foi realizada por populares que ouviram sequenciais disparos de arma de fogo. Na madrugada anterior. A minha guarnição ela foi solicitado agora na, na pá da manhã, via cupom, né, é, sobre um veículo que estava abandonado aqui, as margens aqui de, desse córrego. Né. Quando nós chegamos aqui no local aqui, é, fazendo a varredura ali, encontramos a motocicleta. Aí fazendo mais varredura no local aqui, nós se deparamos com... Com, com a bolsa feminina né? e, e um salto feminino. Né? E aí aquele tirocínio policial, em busca aqui da, das margens do rio aqui, nós conseguimos localizar um corpo feminino. O corpo já estava todo sanguentado né? na região da cabeça, né? provavelmente por disparo de arma de fogo. Diante da varredura dos policiais, foi possível localizar no local do crime uma motocicleta modelo BROS, sem placa, Cápsulas de arma de fogo vazias, além de uma bolsa e sandálias da vítima, sem documentos de identificação. A princípio, não foi localizado nenhum documento, né? Os pertences dela, celular, não foi localizado nada, né? É só a motocicleta que foi passado. Né, o chassi do, do veículo, o copom, para checar mais, mais precisamente. Aparenta decomposição ou foi encontrado, foi morto realmente recentemente? É, inclusive populares que estavam aqui na, na região aqui é, por volta das 3 das às 4 horas da, da manhã, né, escutar vários disparos de arma de fogo, né? E a gente deduz pela experiência policial que que, que esse homicídio foi mais ou menos nesse horário.